Faço isso agora. Eu já faço há muitos anos. Mas com Santinhos? Não. E agora? Você botava Santinhos também junto com esses alimentos? Não, se alguém colocou, não. Segundo informações da polícia, o senhor abençoava quem pegasse os dados e amaldiçoava quem não fizesse. Isso é verdade? Não, porque eu estou na cidade para abençoar as pessoas. Então eu tive boa vontade com a Polícia Federal, eu e minha esposa, nós deixamos o apartamento livre para que eles vasculhassem. E eles vasculharam, fizeram uma varredura no nosso apartamento e lá nada encontraram que caracterizasse essa prática, a prática criminosa da compra de votos. Eles ficaram à vontade e contou com a minha colaboração, né? Nada encontrado. Marcelo? Aí cheguei, vim com eles para a sede da Polícia Federal aqui na Maria Quitéria e aqui prestei os esclarecimentos necessários. Agora, há um item que é o que estão, a Polícia Federal está dando mais importância, é que o pastor Pedro, que também é candidato, ele me apresenta uma liderança. E essa liderança deixa de caminhar com o pastor Pedro e vem caminhar comigo. A polícia imaginou que pudesse ter tido uma negociação financeira. O que houve foi o seguinte, essa liderança tem divergência religiosa, apenas religiosa, com o pastor Pedro. Os dois são amigos, mas religiosamente divergem. Então, pastor Pedro, como tem carinho por nossa candidatura, tem respeito pelo nosso mandato, nos procurou para encaminhar essa liderança, vez que ele não tinha interesse nessa liderança por questões políticas e religiosas. Então eu conheci essa liderança entendeu que me ajudando estaria atendendo a um pedido de pastor Pedro, e essa liderança está conosco hoje nos ajudando. Nada mais do que isso, isso ficou comprovado tanto por mim como o pastor Pedro, fomos ouvidos separadamente, sem nenhuma combinação, e foi uníssono nessa questão.